Muitas pessoas estão correndo atrás de pessoas e de relacionamentos, buscando amor e tentando ter amor de quem não está disposto a entregar esse amor. Você corre, corre, corre atrás do amor e parece que quanto mais você corre atrás, mais longe o amor fica. Pois bem, hoje eu vou passar uma técnica muito simples de como você pode inverter toda a fórmula para que o amor passe a correr atrás de você, em vez de você correr atrás dele. Eu sou Cíntia Brunelli e eu te convido a se inscrever no canal porque tem muito conteúdo importante vindo por aí. Nesse vídeo eu quero compartilhar uma técnica de como você pode permitir que a lei da atração funcione a seu favor para que o amor comece a vir na sua direção em vez de você ficar correndo atrás das pessoas e dos relacionamentos. Eu não sei se você já teve esse momento antes, onde parece que quanto mais você deseja que alguém responda às suas mensagens e que alguém venha te ver, quanto mais você deseja, mais eles parecem se afastar. A razão por trás disso é porque você está fazendo o oposto da lei da atração. Se você agir dessa forma, correndo atrás, mais você está afastando. E por que é que as coisas são assim? É muito simples. Se você está perseguindo o amor, pense comigo. Em que vibração você está? Pense nisso. Você está na mentalidade da abundância ou na mentalidade da escassez? Obviamente, você está na mentalidade da escassez. A sua mente está na falta, está na vibração do medo e da carência. Você tem medo que a pessoa não corresponda, tem medo que ela te deixe, você se sente inseguro e carente e é por isso que você está correndo atrás. Mas se você está no medo, você está em uma vibração de baixa frequência, você está na falta. Lembre-se sempre, você não atrai o que você quer, você atrai o que você é. Se você está nessa vibração, então você vai repelir, a pessoa vai se afastar de você. E isso geralmente faz com que você se sinta desesperado, e esse desespero piora tudo, ainda mais. Nós precisamos inverter a fórmula. Você pode sentir desejo, mas não pode sentir medo, carência ou desespero. Eu vou explicar como você vai fazer isso. Todos os dias de manhã, de preferência logo ao acordar, você vai fazer uma visualização de como é a vida que você quer viver. Uma vida maravilhosa, do jeitinho como você quer. E você pode incluir essa pessoa na sua visualização. Imagine ela dentro da sua vida perfeita. Veja vocês dois juntos, curtindo a vida, fazendo todas as coisas gostosas que você gosta de fazer, e faça isso de uma forma que gere muita alegria, satisfação, prazer, amorosidade, apenas sentimentos positivos. Essa visualização precisa conter emoção, porque é a emoção a chave para a vibração. Isso é o que faz com que o seu desejo seja atraído para essa esfera da realidade. Então sinta emoções positivas e sinta uma confiança, uma certeza de que tudo vai dar certo, seja como for. Você pode não saber agora como as coisas vão acontecer, mas tudo vai dar certo. E é isso que importa. Lembre-se que a lei da atração é formada por certezas. Você precisa ter convicção, ter confiança, ter uma fé inabalável de que tudo vai dar certo e que tudo está acontecendo para o seu melhor. Você vai fazer esse exercício de visualização de manhã, de preferência logo ao acordar, e você vai definir a sua intenção. E depois, está feito, pronto, acabou. E o que você vai fazer com o restante do dia? Você vai se manter em uma vibração de alegria e de paz interior. Preste atenção nisso. Você não deve ficar se perguntando quando as coisas vão acontecer. Não adianta ficar em ansiedade para saber quando você vai receber uma mensagem daquela pessoa. No momento em que você fica se fazendo essas perguntas de quando vai acontecer, você entra em uma vibração de falta.
E isso paralisa o processo. Em vez disso, você precisa permanecer na mentalidade da abundância. E como é que você faz isso? Você permanece no amor o tempo todo. Resumindo, você precisa definir a sua intenção através da sua visualização. E depois você deve esquecer o assunto e ir viver a sua vida com amorosidade, entrega, alegria e paz interior. Durante o dia, obviamente, você vai se lembrar que você tem esse desejo, mas você vai deixar ir a expectativa do resultado, o que significa que você vai confiar no universo para entregar o seu pedido. Quanto mais você conseguir manter uma vibração elevada, mais rápido o universo traz os seus desejos. Você deve passar o seu dia com amor, bem-estar, confiança e abundância em todas as tarefas que você faz. Tente perceber a si mesmo durante o dia. Você está calmo? Você está em paz? Você está no amor agora? Se você não estiver, pratique a gratidão durante o dia. Literalmente sempre. Sempre que você sentir que você está mudando de humor, que você está ficando irritado e que você está ansioso porque você quer que a pessoa mande uma mensagem, volte para a gratidão. Não fique no estado de falta. Não permita que isso aconteça. Em vez disso, coloque as mãos no seu coração e pense em tudo pelo que você é grato. Eu sou grato pela vida, eu sou grato pelo dia de hoje, eu sou grato pela minha casa, eu sou grato pelas experiências que eu tenho, eu sou grato pela minha família, eu sou grato pelos meus amigos. Enfim, você vai pensar nas coisas pelas quais você é grato. Sinta essa gratidão, porque quando você sente gratidão, você não consegue estar chateado, carente, com raiva, com ciúme. Você não pode estar em nenhuma dessas vibrações de baixa frequência ao mesmo tempo que você sente gratidão. Isso é um fato. Você pode fazer o teste. Use a gratidão a seu favor. Mantenha-se alinhado no amor. Você também pode repetir algumas afirmações. Eu sou amor. Eu sou amor. Eu sou amor. Repita afirmações e permita-se sentir o amor. Quando você se sente amor, você se torna amor. E quando você se torna amor, você atrai amor. É simples assim. Durante o dia, é isso que você precisa fazer. De manhã, você configura a sua intenção através de um exercício de visualização. E é isso. Acabou. Não fique correndo atrás dos outros. E você vai se tornar um imã de grande atração. E o amor vai começar a vir na sua direção e a correr atrás de você. Mas aqui está um aviso. Seguindo a técnica desse vídeo, você vai receber muito amor. Então, nesse ponto, você tem uma escolha. Você pode usar esse poder para o bem ou para o mal. Você precisa ser cuidadoso. Lembre-se que todas as escolhas trazem consequências. Então, seja sábio ao usar esse poder. Essa é uma técnica muito poderosa e eu espero que você se lembre de ser consistente e de usar todos os dias. E se você usar, não esqueça de voltar aqui depois para contar o resultado, porque isso vai inspirar as outras pessoas a testarem a técnica também. Se você chegou até aqui, escreva nos comentários. Agora vou fazer o amor correr atrás de mim. Agora vou fazer o amor correr atrás de mim. No universo, tudo é possível. Tudo que você pensar, você pode atrair. Imagine uma vida onde você é o mestre do seu próprio destino, onde você pode atrair o amor, a realização, o sucesso e tudo que você sempre quis. Essa vida existe e você pode descobrir. E eu tenho para isso um treinamento, que é o treinamento Mestres do Universo. No Mestres do Universo, você vai aprender os segredos das leis universais que governam a nossa existência. Essas leis não se limitam às coisas materiais, como carro, casa, apartamento. Elas também podem transformar a sua vida amorosa, ajudando você a ter relacionamentos mais profundos e significativos. E você também pode aplicar essas leis para atrair dinheiro, prosperidade e bem-estar em todas as áreas da sua vida. Não se trata apenas de uma mudança, é uma transformação total
total na direção de uma vida mais plena e feliz. O treinamento Mestres do Universo é a sua oportunidade de se tornar o mestre da sua própria realidade. E não se preocupe, porque você pode testar por 7 dias e ver se você gosta. O link está na descrição do vídeo. E aqui no canal eu já tenho centenas de vídeos gratuitos. Eu quero te ajudar, você só precisa assistir. Eu recomendo muito que você assista às playlists, porque elas estão incríveis. Vou deixar aqui a indicação de uma playlist, uma lista grátis contendo vídeos de Lei da Atração para o Amor. Até!